E aí galera, que é o Grande Mestre Vando Barbosa e no vídeo de hoje eu quero analisar com vocês a nossa partida da semana. Partida que foi jogada entre o Grande Mestre Nihal Sarim de Brancas, que tem apenas 15 anos de idade, é mais um prodígio indiano, enfrentando o Grande Mestre Safarli de Pretas, que é do Azerbaijão, já teve quase 2,700 de hate, é um Grande Mestre bem forte. Essa partida ela foi jogada na segunda rodada da Copa do Mundo de Xadrez. É, Para quem não sabe, está sendo realizada em Kantmansinsk, na Rússia, a Copa do Mundo de xadrez, que reúne 128 jogadores, 128 dos melhores jogadores do mundo. Inclusive, o Brasil foi representado pelo Grande Mestre Krikor Makhitarian, que teve uma atuação excelente. Ele enfrentou o Grande Mestre Andrei Kim da Rússia, que tem 2740 de rating, um jogador muito forte. E o Krikor ele empatou as duas partidas pensadas com o Andrei Kim Jogando de igual para igual ali com ele, tendo chances até de vencer o match Mas infelizmente ele foi eliminado nas partidas rápidas O Andrei Kim é um monstro nas partidas rápidas E não deu para o Krikor passar, mas foi uma atuação muito boa mesmo Bom, mas a partida que a gente vai analisar hoje é a partida do Nihal Sarim Que surpreendeu já na primeira rodada, eliminando o Jorge Corey da, do Peru, o Core que tá com quase 2.700 de rating, então já foi uma surpresa e ainda mais o Sarim ganhando de 2 a 0 do Core. Ele ganhou as duas partidas, de brancas e de pretas, não deu a menor chance. E agora a gente vai analisar essa partida em que ele jogou na primeira partida da segunda rodada contra o Safari. Então, bora lá começar a análise dessa partida. Pois então Ni de brancas, ele começou com lance 1 e4, então o safari respondeu com e5, cavalo f3, cavalo c6, e agora ele faz bispo b5 jogando uma Rui Lopes, então veio a6, e aqui ele faz bispo a4, preservando o bispo de casas brancas, é, também é possível jogar a variante das trocas da Rui Lopes, com bispo toma c6, d toma c6, mas o branco ele não pode ganhar esse peão fazendo cavalo por e5, porque as pretas podem fazer dama d4, já recuperando o peão, recuperando o peão de e4 e ficando assim com a vantagem do par de bispos e o branco ele não vai poder rocar mais nessa posição. Então, se por acaso o branco quer jogar é, a Rui Lopes das trocas, deve jogar ou com d4 ou então com o roque nesse momento. Mas na partida o Sarim ele jogou bispo a4, ele não quis trocar imediatamente o bispo pelo cavalo, então veio o cavalo f6 e agora roque. Então seguiu o bispo e7. Aqui no caso de cavalo por e4, aceitando assim o peão, é possível jogar com d4, tentando abrir a coluna e. E depois de e tomar d4, as brancas já podem explorar essa coluna e aberta, cravando um cavalo de e4. Então é possível jogar a variante aberta até a da Rui Lopes. Mas o Safari ele preferiu jogar com bispo E7. Então seguiu Torre E1, assim defendendo o peão de E4, B5, porque agora, com o peão de E4 defendido, as brancas ameaçam jogar bispo toma c6, realmente ganhando o peão de E5. Se, por exemplo, as pretas fazem rock nesse momento, então é possível jogar bispo C6, D por C6 e cavalo por E5 ganhando um peão. Então, a Rui Lopes, a ideia é ficar pressionando esse peão de E5. Então, se o preto ele não toma cuidado, as pretas podem perder esse peão. Por isso que o Safari faz B5. Então, seguiu o bispo B3, D6, um lance bem natural para poder desenvolver o bispo de C8, também poder defender o peão de E5, assim ameaçando o cavalo A5, ganhando o par de bispos. Então, aqui veio o C3... A ideia do lance C3 é dar a casa C2 para o bispo e também preparar o lance D4, ficando assim com o centro de peões. Então, seguiu o rock, H3. A ideia do H3 é poder fazer o D4 ficando assim com o centro, sem se preocupar com o lance Bispo G4, cravando o cavalo, que poderia pressionar o peão de D4. Então, as brancas fazem H3 primeiro, preparando o D4. E aqui as pretas fazem um lance cavalo B8, que é um lance que parece bem estranho, né? voltar o cavalo para B8, mas existe uma ideia com esse cavalo B8, que é poder levar o cavalo para D7, onde ele vai ficar melhor colocado, protegendo assim o peão de E5. No momento em que as brancas fazem D4, o cavalo já volta defendendo o peão de E5, e as pretas vão poder jogar com o bispo B7. E o Bispo ele vai ficar forte nessa diagonal, já pressionando o peão de G4. Essa aqui é a variante Breyer da Rui Lopes, é uma variante bem conhecida, ela é assim, uma variante clássica, já foi usada por vários campeões mundiais. Então, ap apesar de parecer um lance bem estranho, o Cavalo B8 é um lance perfeitamente jogável, é uma variante que é, é muito interessante, inclusive, de, de se jogar. Mas aqui, seguiu com d4, lance bem lógico para pegar o centro, então cavalo de bd7, defendendo assim o peão de e5, cavalo de bd2. Essa é a casa do cavalo, mesmo na Rui Lopes, as brancas preparam agora cavalo f1 com a ideia de cavalo g3, podendo passar esse cavalo para a ala do rei. Bispo b7, então bispo c2 para defender o peão de E4 e poder assim jogar cavalo F1 e cavalo G3. Então, seguiu o torre E8. A estratégia das pretas é poder criar contra-jogo atacando o peão de E4. Então, depois de cavalo F1, as pretas fazem bispo F8. E aqui você pode perceber que as pretas colocam todas as peças pressionando esse peão de E4. Essa aqui é a ideia da variante Breyer. Então o cavalo em D7, ele protege ali o peão de E5 e agora as pretas começam a criar contra-jogo no centro. Bom, então aqui seguiu o cavalo G3, defendendo o peão de E4, e agora G6 tirando assim a casa F5 do cavalo. Em muitas posições as pretas vão poder levar o bispo para G7, onde ele pode ficar numa posição mais ativa. Bom, então aqui seguiu A4, a ideia do Sarinha é poder criar debilidades na ala da dama, é, já que as pretas avançaram a 6 e b5, é, surge essa ideia de fazer essa ruptura. Então, aqui depois de a4, seguiu o bispo g7. c5 também seria uma opção para já atacar o centro, mas aqui veio o bispo g7 e agora bispo d3, pressionando assim o peão de b5. A ideia é que se as, se as pretas fazem um lance como b por a4. Então é possível jogar, por exemplo, torre por A4, e esse peão de A6, ele é uma debilidade, ele precisa ficar sendo defendido pelas peças, e o branco pode começar a pressionar esse peão de A6. Então aqui o Safarli jogou com C6, defendendo o peão de B5, bispo G5, é um lance bem natural de desenvolvimento, ainda incomoda um pouco as pretas por causa da cravada. Então seguiu H6, bispo E3, então, esse vai e volta do Bispo parece que o branco está perdendo tempos. Só que o branco provocou H6 e, e agora pode jogar, por exemplo, Dama D2, ganhando um tempo em cima desse peão de H6. Então faz sentido ir com o Bispo para G5 e voltar. Então veio agora Dama C7, Dama D2, já atacando o peão de H6, Rei H7. E nesse momento o Sarin ele faz um plano que não é muito usual nessas posições, mas muito provavelmente é uma ideia que ele já tinha preparado, porque esse garoto, esse grande mestre, né, que ele tem apenas 15 anos, ele tá muito bem preparado mesmo, tá jogando um xadrez de altíssimo nível. Então é bem provável que essa ideia que ele jogou é uma ideia que ele já tinha preparado. Ele jogou aqui o lance B4, que parece um lance um pouco estranho, mas a ideia dele é poder fixar a ala da dama. Ele quer criar agora algumas fraquezas na ala da dama. Depois de B4, a ideia seria jogar, por exemplo, fazendo, com, fazendo A5 e C4 em muitas posições. Ele também dificulta o C5 das pretas. Então é uma ideia bem interessante que vai ficar mais clara nos próximos lances. Então, aqui depois de B4, veio o cavalo B6. É, no caso de jogar um lance como E por D4, então C por D4, e o branco ele está com uma vantagem de espaço muito grande por ter o centro de peões, então veio o cavalo B6, e aqui ele faz um lance que também não é muito comum, é, mas é que ele tem uma ideia bem concreta mesmo nessa posição, porque geralmente nessas posições em que o branco tem o centro, as brancas vão manter essa tensão no centro, é, porque garante uma vantagem de espaço. No momento em que o branco define fazendo aqui d por e5, então d por e5, a estrutura ela fica simétrica, fica igual a estrutura de peões, então não tem aquela vantagem de espaço no centro. Então geralmente as brancas vão preparar para fazer qualquer avanço na ala da dama e não define esse centro. Só que aqui ele faz um lance d por e5, d por e5 e agora a5. Então, lance bem interessante esse porque se jogar agora cavalo c4, é possível tomar mesmo em c4, B tomar c4, e esse peão em c4 ele fica muito fraco. Ele pode ser atacado agora, por exemplo, com dama c2 e cavalo d2, ou até mesmo dama 2 e cavalo d2, e parece bem difícil de defender o peão de c4. Então aqui o Safari volta ao cavalo, preparando já a ruptura c5. Só que o Sarinha faz um lance c4, exclama, um outro lance bem forte nessa posição. Porque agora ele está com a ideia de fazer c5, e assim ele vai restringir bastante o bispo de b7. O bispo ele não vai jogar nunca mais. Então ele pega a iniciativa na ala da dama. Aqui o branco está com uma iniciativa bem forte. E se por acaso o preto toma em c4, o bispo por c4, o bispo ele já fica bastante ativo e surgem debilidades aqui na ala da dama. Os peões de a6 e c6 é, vão ser um problema aqui para as pretas. Então jogou torre de AD8, dama A2, outro lance bem forte, porque já cria a ameaça de tomar em B5 e tomar em F7. Então as pretas vão ter que defender esse pinhão de F7, rei G8. E aqui um outro lance é, bem fino aqui do Sarim, o lance bispo C2, com a ideia de manobrar esse bispo para casa B3, e novamente pressionar o peão de f7. Então ele começa a dar aqui um domínio posicional, né? mesmo sendo aí bem jovem. É, se vocês analisarem as partidas do, do Sarim, vocês vão perceber que ele ele vai muito bem é, nessa parte do jogo posicional. Então aqui ele dá uma verdadeira aula, né? Porque ele vai dominando aos poucos o, o adversário posicionalmente. E depois de Bispo C2, ele melhora bastante aqui a posição do bispo. Seguiu aqui Dama D6. para tentar voltar a Dama para E7 para ajudar na defesa de F7. Bispo B3. Dama E7. Torre de AD1. Torre C8. E aqui é difícil fazer um lance de pretas, até. Aqui né? o bispo de B7 ele não joga. Não tem nenhuma peça ativa. É uma posição extremamente difícil de, de fazer um lance de pretas, né? Apesar de não ter material a menos aqui, é uma posição muito difícil de se jogar. Jogou aqui então cavalo H4, então começam a surgir algumas ameaças já, como por exemplo, tomar o peão de B5 e depois tomar o peão de G6, porque o peão de F7 ele vai ficar cravado, então seguiu rei F8 para sair desse tema da cravada, e agora C5, é, dominando aqui todo o tabuleiro, o preto está muito sem espaço, é como se o preto tivesse um peão aqui em B7. Esse bispo ele não joga de jeito nenhum. Então seguiu cavalo B8, torre D6, né? melhorando a torre, podendo dobrar as torres na coluna D. E aqui as pretas fazem um lance torre de E para D8. Bom, geralmente numa partida de xadrez, o que, que acontece? É, você vai acumulando vantagens. Vantagens posicionais, então vai ganhando espaço, vai melhorando as peças, piorando as peças do seu adversário. E se você vai acumulando muitas vantagens posicionais, chega um momento que a sua posição é tão boa, as suas peças estão tão bem colocadas, que é possível fazer uma combinação. É possível transformar todas essas vantagens posicionais em um ataque. Então, nesse momento, o branco ele tá tão bem, com as peças tão bem colocadas que o Sarin encontrou uma ideia de ataque, é um lance muito forte que ele consegue aqui transformar toda essa vantagem posicional em um ataque decisivo, um ataque direto ao rei do adversário. Inclusive se você quiser parar nesse momento o vídeo, quiser pensar um pouquinho, ele faz um lance muito forte mesmo. Bom, então nesse momento, depois de torre de E8, o Sarin ele faz um lance cavalo de GF5. Sacrificando o cavalo. Então, seguiu aqui G por F5. Cavalo por F5. Não tem muitas casas agora para colocar a dama. Ele colocou a dama em C7. Seguiu então cavalo por G7. Rei toma G7. E aqui o Sarin ele sacrifica mais uma peça, fazendo o lance Bispo por H6. E aqui o Preto é obrigado a aceitar o sacrifício com o Rei por H6. Porque se faz outro lance, como por exemplo Rei G6. Então as brancas podem jogar com Dama D2, já com a ameaça de jogar Dama G5 e Dama G7 Mate. Por exemplo, Toy G8, Dama G5, Rei H7, Dama H4. É possível já recuperar material, eu tomando em F6, mas Dama H4 é ainda mais direto. É, que aqui as brancas vão conseguir dar mate nessa posição. Está é, ameaçando, por exemplo, tomar em F6, ou ameaçando um Descoberto. Com bispo F8 e essa posição aqui não tem defesa, simplesmente não tem defesa para o preto contra essas ameaças. Então na partida seguiu rei por H6, então torre por F6, rei G5, porque se levar esse rei para G7, então tem torre por F7, então jogou rei G5 e agora torre F5, lance mais preciso da posição, torre por F7 também. É, leva a vitória das brancas, mas o Torre F5 é o mais preciso. Porque depois de rh H6, dama E2, as pretas entram numa rede de mate. O branco já consegue dar mate nessa posição e as pretas abandonaram. É, só para você ver aqui como seria, né? por exemplo, jogar Rei G7, então dama G4, Rei F8, dama H5, com a ideia de jogar dama H8, por exemplo, Torre D7. Aqui também ameaçou torre por F7, né? uma ameaça bem direta. E se defender com torre D7, Dama H8, Rei E7, torre por F7, assim conseguindo dar mate. Mas a partida ela terminou aqui, nesse momento em que o Sarin jogou Dama E2, já ameaçando Mate, passando a Dama para ala do Rei. Então a partida que eu achei assim sensacional, porque o Sarin ele dominou o Safari ele, do, do começo ao fim aqui. E ele jogou muito bem, tanto posicionalmente quanto taticamente, na hora que exigiu é, ele encontrar ali o cavalo de GF5 para iniciar o ataque. Então foi um domínio total essa partida. É, vamos ver agora o que, que acontece nesse match. Amanhã tem a segunda partida do match em que o Safari ele precisa ganhar para empatar. Eu acredito que o Sarin, ele vai conseguir passar de novo e vai chegar aí na terceira fase da Copa do Mundo. E vamos acompanhando aí até, até onde esse prodígio indiano ele consegue chegar aí na Copa do Mundo. Bom, então é isso que eu queria mostrar aqui para vocês, galera. Espero que vocês tenham curtido essa essa partida da semana. Deixa aí nos comentários o que, que você achou e o que, que vocês acham aí do, do prodígio indiano Nilkaul Sarin, até onde ele vai conseguir chegar na Copa do Mundo. Bom, então vamos encerrando por aqui e até o próximo.